Então não é incomum vocês chegarem no consultório numa avaliação de disfunção e eu pergunto, você percebe que você fica fazendo algum movimento com a sua boca? E imediatamente a pessoa me diz, não faço. E eu observo que sim, a pessoa tem vários hábitos ali na minha frente. Em pouco tempo, a gente percebe vários tics, várias situações que a pessoa faz constantemente. E você provavelmente também tem alguns desses hábitos e nem percebe. O que vocês vão fazer? Vocês vão pegar o seu celular, você vai colocar em alguma atividade que você está fazendo, no seu dia a dia, no seu trabalho, você no computador, e você vai colocar aquela câmera virada para você. Você vai gravar 1 hora, 2 horas, 3 horas, quanto for, de atividade que você está fazendo. O objetivo é um tempo longo para que você esqueça que você está sendo filmado. Porque no primeiro momento que você está sendo filmado, você vai se controlar e não vai fazer nada. Porque o teu cérebro está ligado e ele vai te proteger. Mas depois que você cai na rotina, esquece que está sendo filmado e começa a ter o seu dia a dia ali na prática, muito provavelmente você vai descobrir que você faz muitos hábitos com essa região que você nunca imaginou. Então fica aqui esse convite para que você faça esse exercício prático que vai te dar muita informação e vai te ajudar no caminho do controle dessa disfunção temporomandibular.